E agora, essa matéria que a gente vai conferir é para você que adora adrenalina. Vai vendo aí como que é interessante e rentável você empreender no segmento de esportes radicais. Hoje o Empreende que Vende está radical, porque para empreender tem que se jogar com muita adrenalina. Vem comigo! Bob, ele que é um empreendedor radical e eu queria falar contigo para que tu contar para a gente aqui do pessoal do Empreende que Vende. A gente tem uma cidade que não tem turismo, a gente não tem praia e você empreende no turismo com esporte radical. Como foi que começou, como foi que despertou para você empreender nessa área? Para começar para brincar aqui nas atividades de aventura aqui no Piauí, primeiro eu tive que gostar, né? Eu era o cliente, eu era quem comprava. Passou o tempo, eu comecei a me profissionalizar mais na brincadeira e dizer, não, cara, isso aqui eu quero levar para a minha vida, então vamos ver como é que o trabalho acontece. Aí estudei mais um pouquinho sobre como a atividade acontece. E a criatividade, né? Transformar a ponte em um ambiente turístico e num ambiente de aventura para a população aqui de Teresina. Hoje tu pode falar que tu vive, tu empreende desse negócio de esportes radicais? Sim, a gente desenvolve uma atividade aqui, a equipe tem em torno de 10 participantes. E nós desenvolvemos atividades todos os finais de semana, tanto em Teresina como dentro do Piauí, com viagens, acampamentos, rapel em paredões, cachoeiras e tudo mais. E Bob, deixa eu te perguntar, é mais adrenalina empreender ou se jogar aqui da ponte? Qual é o que dá mais medo? Qual é o que dá mais dor na barriga? Empreender, com certeza. Gente, olha, aqui a gente está trazendo para vocês mais uma opção. Aqui dentro do mercado do Piauí, você, né, que acho que tua empresa é uma das pioneiras aqui, não sei, você pode falar mais. Tem crescido essa vertente desse segmento? Já tem outras empresas que desenvolvem atividades aqui no Piauí, tão boas quanto a THV Aventura. E a gente está aqui também para somar mais com esse pessoal e trazer mais diversão para o Piauí. Então, surge uma empresa, surge uma nova empresa de aventura, vai aprender, vai aparecer mais. E é isso que a gente do Turismo de Aventura quer, que apareçam mais empresas de aventura para que esse leque de oportunidades apareça para todo mundo. Né? Pode crescer. E só lembrando, né, gente, que tudo aqui é com muita segurança, né? Porque as pessoas pensam assim, ah, eu vou jogar, né? Claro que tem uma adrenalinazinha aí, mas é tudo com muita segurança. Vocês fazem um treinamento, como é que funciona? Exatamente. A gente vai buscar treinamento fora do estado. Dentro do estado ainda não tem esse tipo de treinamento. A gente vai buscar treinamento fora e ter equipamentos certificados para que essa atividade possa acontecer na melhor segurança tanto para o cliente, para os profissionais que estão aqui na atividade de segunda ponte. É isso aí, galera. E agora é o seguinte, vamos conferir aqui um pouco dessa tarde, que claro que eu também, né? A gente vai, porque a gente se joga, porque aqui a gente faz assim, empreende que vende. Cara, muito obrigada, valeu. Eu que agradeço. Chama aí na atividade. Chama na positividade. Partiu. É nóis. Olha, chega a dar um frio na barriga, né, gente? Mas empreender é isso mesmo, é correr risco, é se jogar literalmente. Eu que o diga, mas foi maravilhosa essa experiência. E para você que quer empreender nesse mercado de esportes radicais, se joga.